Meu povo, estamos junto com o programa Na Mira. Eu quero agradecer a sua audiência, a você que me assiste pelo canal 2.1 e também pelo Facebook. Eu acho que eu não tô te vendo, mas eu tô te vendo, viu? Quero mandar um abraço aí para nosso querido Jean Leal, que diz aqui do Grande Vitória, ligada no programa. Um grande abraço, minha querida. Para Cândida Nascimento, tá dizendo assim: Luiz, manda um beijo para a repórter mais linda da TV em Tempo, Bárbara Mitoso. Ih, descartou as outras, hein? Não quero causar confusão. Mandar um abraço pro meu pai, Afonso Aguilar, que tá me assistindo lá de Tefé. Grande abraço para todo mundo lá, viu? Meu povo, ir no Japiim não tá fácil. É a questão de assalto tem aterrorizado ali os moradores. Você vai estar acompanhando nesse momento imagens de câmera de segurança de um assalto que foi cometido lá no bairro. O funcionário da loja, perceba, é um idoso, minha gente, que é assustado e com medo, né, ali na hora de passar a renda pro camarada, fica ali e entrega tudo logo, com medo de morrer. O camarada finge ali de boa e depois chega, já saca a arma apontando, pedindo a renda, aborda ali clientes também no local. Gente, que assustador, que assustador. Né? Eu já falei pra você que o Japiim antigamente estava criando um histórico de diversos assaltos, de violência no bairro, mas ultimamente isso tinha paralisado. Só que hoje a gente percebe que está tudo voltando, está tudo acontecendo de novo. Aí o caboclo que meteu o assalto é esse aí, ó, é esse camarada aí, juntamente com o comparsa dele. Gente, se você conhece essa dupla, entre em contato com a polícia. Se não quiser passar para a polícia, repassa para cá para o programa que nós vamos mandar a sua denúncia, mas vamos colocar esses caboclos atrás das grades, tá certo? Vamos colocar esses caboclos atrás das grades. Vamos trazer proteção para quem é de bem, para o cidadão de bem que trabalha todos os dias. Vem para cá comigo! Falei de Tefé ainda agora, mandando um abraço pro meu pai. E eu vou para lá, sabe por quê? Porque a polícia prendeu um caboclo suspeito de traficar drogas na cidade. A prisão faz parte da Operação Natal da Paz, que também ganha incursões do interior do estado. Você acompanha agora com Sebastião Souza, o maninho de Tefé na tela, Dona Mira. É isso mesmo. Os policiais militares iriam averiguar uma denúncia no bairro Colônia Ventura quando viram dois homens em atitudes suspeitas. Durante a abordagem, um conseguiu fugir e Adenilson Farias da Mota, de 33 anos, foi preso. Com ele, a polícia encontrou na mochila dele uma porção média de maconha do tipo skunk, pesando 48 gramas e mais 7 trouxinhas da mesma droga, além de R$ 322 em espécie. Adenilson foi levado à delegacia e vai responder por tráfico de drogas. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Sebastião. O Sebastião, ele abre o olho no final da matéria. Aí abriu o olho. Durante a matéria ficou de olho fechado. Sebastião, um grande abraço, meu querido. Vem pra cá comigo, olha só. Meu povo, você vai ver agora a continuação da matéria Operação Natal da Paz, que é justamente essa, né, que o pessoal também está deflagrando no interior do estado aí, que o Sebastião trouxe as informações. A gente começou ontem e agora a gente termina complementando a matéria, coloca na tela, quem estava lá era eu! Capitão, a gente não andou nem 10 metros direito, a gente viu uma outra guarnição aqui, né, na VTR, mas tem outros policiais que ficam ao lado dos bancos. Para que especificamente eles estão aqui ao lado dos bancos aqui da... do centro? É que há uma grande movimentação em dias de pagamento, fim do mês, chega a época de pagamento, então há uma grande movimentação nos bancos. Esse policiamento especificamente fica reforçando também a prevenir ocorrências perto do local de banco, né? É, tem a questão do 13º, tem gente que, sim, vai tirar dinheiro para comprar, né? E tem gente que, tem estudante que ainda recarrega a carteirinha, que vem tirar, sim, o dinheiro, todo mundo procurando também comprar presente para festividade, então por isso a guarnição aqui na porta. Próximo aos bancos, isso. A saída de banco, famosa saída de banco. De banco. Também, com certeza. Tem muita ocorrência, tem acontecido muita ocorrência nesse já fim de ano aqui, justamente com essa saída do 13º, essas coisas? Sim, ainda bem que devido ao policiamento já esse número de ocorrências diminuiu aqui no centro. Na verdade, não há quase ocorrência nesse sentido, porque o policiamento está próximo, mas se não ficar próximo dos locais, começa a voltar essas ocorrências de saída de banco, baluda, golpe da baluda, que também tem, quem sai do banco, aí os criminosos pegam ali, sim, alguém ali para efetuar esse crime aí. Ó, a gente vai sair daqui, está na Saldanha Marinho com Eduardo Ribeiro, nós vamos para outro ponto específico, onde o capitão vai estar falando mais, né, sobre cada um desses pontos, por que que tem policial ali, por que que tem viatura naquele local, né, para inibir qual tipo de crime. Então vem com a gente que ainda tem muita coisa para acontecer, viu?
usuário do transporte público acabou de ser assaltado. Os policiais da 17ª Sicom, que estão prestando aqui ajuda também para a Operação Natal da Paz, estão indo lá averiguar a situação para ver se encontram ali, né, aquilo que foi roubado dele. É assim que a polícia está fazendo. Recebe a ocorrência, recebe a denúncia e em seguida já acompanha o cidadão. O que você acha do trabalho da polícia aqui todos os dias no centro da capital a partir de agora, nesse fim de ano aí na Operação Natal da Paz? Ah, é muito bom. Sempre ficam aqui andando. A gente sente que tem mais segurança quando eles ficam aqui. Eu penso que... E trabalha de uma forma mais segura, né? É, muito melhor. O que você acha do trabalho da polícia agora que está dioturnamente aqui no centro da capital? É melhor porque é mais segurança para uno. Você se sente seguro? Ser seguro, sim. A gente sabe que é uma questão de segurança aqui em Manaus, está meio complicada, tem assalto, tem furto, principalmente aqui nas paradas de ônibus. Mas a polícia está intensificando a ação aqui do Natal da Paz. O que o senhor acha da polícia presente aqui no centro? Tá certo, tá, digamos assim, fazendo segurança, tanto para quem vem como quem trabalha, né? Principalmente para quem trabalha, que está difícil, né? Exatamente. Então a senhora concorda com esse trabalho da polícia? Claro que concordo. A senhora acredita na polícia do Amazonas? Acredito. Como é que acontece esse trabalho aqui, essa ação conjunta, juntamente com os policiais da motocicleta, os policiais da ciclopatrulha, da VTR, aqui nessa área que é a mais crucial aqui do centro da capital? Em vários pontos da cidade de Manaus, há uma exigência, né? Há uma necessidade de um policiamento mais ágil. Mas no centro isso aqui se torna muito obrigatório. Por isso há um policiamento motorizado em motocicleta, que eles conseguem se deslocar através do trânsito congestionado de maneira mais ágil, deslocar por pontos que a viatura quatro rodas não consegue chegar de maneira mais eficaz. Polícia Militar do Amazonas está no centro da capital, está nas ruas de Manaus, fazendo a Operação Natal da Paz. Então, se você tiver qualquer ocorrência, qualquer denúncia a fazer, tem policial na motocicleta, tem policial na ciclopatrulha, tem policial na viatura, tem policial que está fazendo incursões a pé mesmo aqui no centro da capital, tudo para trazer segurança para você. Agora, meu amigo, deixa eu dizer, não é fácil, porque nesse sol aqui de Manaus, meu amigo, é complicado trabalhar. Imagine para eles que estão todos os dias nas ruas. Natal da Paz, Polícia Militar do Amazonas, nas ruas de Manaus, trazendo proteção para você. Fique tranquilo, não faça nada de errado e ande pela sombra. Nesse caso, ande pela sombra mesmo, porque você pode ser o próximo a entrar na mira. Valeu! Meu povo, quero agradecer ao nosso querido editor Ulisses, que transforma o nosso material e traz uma matéria bem bacana para você. Agradecer ao meu produtor também, Ryan Costa, tá certo? Ao meu diretor, que sempre acredita nas nossas ideias, né? Quero mandar também um abraço para todo o corpo da Polícia Militar do Amazonas, que sempre nos permite gravar matérias como essa, justamente para mostrar o trabalho deles, vem? Mas não foi a única matéria que a gente gravou, não. Tem também material especial amanhã aqui no programa Na Mira. Coloca aqui! Hoje nós vamos falar de mais uma especializada da Polícia Militar, o policiamento turístico. A polícia hoje é composta por policiais que falam inglês, espanhol, japonês e francês. Ainda não tinha ouvido falar do policiamento turístico, né? Pois é, amanhã eu vou mostrar pra você qual é a forma de trabalho deles aqui em Manaus e em todo o Amazonas. Agora vem comigo! Tem uma coisa muito especial pra você que você não pode perder. Isso mesmo, o lançamento do livro No Rastro da Notícia, do nosso querido jornalista investigativo Roberto Cabrini. Ah, Luiz, mas o que significa esse livro? Ele vai lançar aqui em Manaus, meu povo, dia 4 de dezembro. A nossa nova TV em Tempo está trazendo Roberto Cabrini mais uma vez para falar do seu livro. E olha, você pode ganhar, viu? Pode ganhar durante o sorteio. Como é que faz, Luiz? Você tem que enviar uma selfie. Então faz o seguinte, aproveita, faz uma selfie agora. Eu, junto com o meu amigo Roberto Cabrini, faz uma selfie da TV mostrando nós dois e o livro, tá certo? Vou dar 10 segundos. 1, 2, 3 e valendo! Pronto, essa é a primeira parte. A segunda parte, você tem que enviar essa selfie para o 99320. Cadê o número? 99327-6649. Tá aqui, né? Tá na tarde. 99327-6649. E a gente vai fazer o sorteio em breve. Então fica ligado. Meu povo, muito obrigado pela sua audiência. Amanhã eu volto aqui, tá certo? Fique tranquilo, não faça nada de errado e entre pela sombra. Você pode ser o próximo a entrar na minha casa.